E aí pessoal, aqui é o Martinez para mais um vídeo. Bem pessoal, no vídeo de hoje vamos fazer aqui, né, Prince of Persia. Portanto, bora lá, estão aqui, continuar onde a gente estava, não é? Bora lá, hehe. Bem, era para aqui que eu lembro. Tá, mas isto não roda. Ah, what? Oh Jesus, como é que vais para ali agora, Martinez? A gente arranja sempre solução, né? Bem, era onde? Não é? Não é, não é, Matias, não é. What the fuck? Ai, Jesus, e agora? E agora, Matias? É por aqui? Fuck. Fuck, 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 fuck. E agora? Parece que já sabes jogar esta merda. Já parece que já sabes jogar esta merda. Meu, foda-se. Ah, tá. Passagem feita. Ui, Jesus, o que é que vai aparecer aqui agora? What the hell, meu? Ah, estes enigmas é que me lixam. What the fuck? Consegui agarrar. Oh, thank God! I was afraid you were one of them! Can you help me activate the Azard defense system? Yes. It'll take both of us to do it! I'll reset the axles for you! The man who's normally in charge of this got. Never mind! Ride the platform down to the bottom, then use those two cranks to bring it back up! You see those four axles? You'll need to pick them up one by one until you've got all four. Then bring them up to the top together. Eh? Make sure you pick them up in the right order. Yeah, mano, tá bom, já entendi, batanete. That's it. One crank turns the platform. The other one raises and lowers it. Deixa-me ver o que é que faz isto, pá. E agora? É isto? Não estás a apanhar nada, Matinho. Só para que saibas. É este. Então agora tens que levar, não é? Bosta. Bosta, bosta grande. Ah, já temos este, ok. Peraí, é o símbolo do quê? Aquela merda? É este, não é? Que a gente tem. Yeah. Então, temos que levar para ali. Desta janeira, Matinhas. Oh, Jesus, estes enigmas, pá. What the fuck? Mas porquê que não agarras aquela merda, meu? Ah, só se eu tenho que ir para lá para cima da pedra. Pois. Careful! If you pick the axle first, you'll have problems later! Remember, pay attention to the grooves. To the grooves? Qual grooves, mano? Estás todo queimado essa cabeça, Zé. Estás todo queimado. Tem que agarrar aquele primeiro, é? É, tem que ser aquele, se calhar, aquele outro antes deste. Ai, isto me dá com a voltar a cabeça. Bem, deixa lá ver então. É aquele que eu tenho que agarrar ali. Né? Então vá. Agarra lá esse. És tu? Não. É o outro. É isto mesmo, agora. É, agora tem que.
ir lá acima e agarrar o gajo, né? Agora vais lá acima. Isso. That's it! You've got the first axle! Now pick up the other three! Ah, sério? Ah, sério, my friend? E agora como é que eu pico isto? Podes-me só explicar? Hã? É que estava mesmo que explicasse esta merda. Que eu vá para onde? Para ali? Não quero. Not yet! You need to pick up all four axles! Then bring them up to the top! Como é que eu vou largar esta merda, mano? Oh, com caralho, já estou tramado com este caralho. Fonex. Será que eu posso largar ali? Acho que não. Deixa eu ver. Não consigo descer mais. Merda. Porra, carria para isto. Já agarrei um. Nice. Agarrei um. Qual é que é o gajo? É aquele? Não, mas aquele não era o que eu tinha. Careful! Think ahead! Hã? Think ahead? Como tem cá a rede, mano? Tu mas estás a brincar com isto aqui? Não. Ai, este enigma. Consegues ir para baixo aí? Deixa eu ver se consigo ir para baixo agora. Ah, matei-se para cima! Fonix. Não consigo ir mais. Fuck this, my friend. Oi, my friend. Oh, Jesus Christ. Como é que eu faço isto agora, meu? Me explica esta merda. Prende o gajo aí. Qual é que está lá em baixo? Lá em baixo é o da lua, né? Não. Se é aquele, é o qual? É este? E acho que é este. Roda mais uma vez isso. Agora tens que tentar ir lá abaixo. Será que consegues? Ah, já para cima, pá. Não consegues avançar mais. Fonix. Tens que largar esta merda, mano. Não sei aonde, tens que largá-lo, tens. Tem cá head, tem cá head, tem cá head, ó. Tem cá head, diz ele. Não dá, meu. Como é que eu tiro isto? Tenho que tirar primeiro o outro, não é? Espera aí, mas eu consigo tirar o outro. Porque o que está lá em baixo, deixa-me só ver, é aquele preto, ou seja, é aquele. Tenho que rodar esta merda, pá. Ai, Jesus, pá, Jesus, pá, Jesus, tenho que rodar isto. Não, Matias, é o outro. Para baixo, para baixo. Isto está mesmo aqui quebra-cabeças do Catano, meu.
também para aquele lado não dava para ir. Aqui dá para ir para baixo. Aqui agora dá para ir para baixo. Portanto. Isso. Exatamente, é isso mesmo que a gente quer. Vais apanhar aquele. Isto. Bem! Isso, that's tu, my friend, it's tu. É verdade, é verdade. Martins. Isso. Oh meu Deus, porra! Estou queimado essa cabeça, para trás. Para trás. Exatamente, agora é para cima, Martínez. Isso. Agora tens com o crias. Como é que rodas aqui, caraças? Caraças para isto. Oh, fuck, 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 fuck. Anda a apanhar este. Just one more! Oh, obrigado, obrigado. Sei que é mais um, oh, batanete. Não, Matinho, para baixo. Estás a fazer bosta. Será que eles agora conseguem todos para baixo? Acho que sim, já vê. Oh, estou aí para cima, pá! Para baixo, meu. Exatamente, exatamente, mata. Oh, Jesus, o homem está mesmo on fire. Esquebra a cabeça, já esquebra a cabeça, são bons. Bem, tá bem? Bring them up to the top and line them up with their gears. Ora bem, ali é a lua. Assim, né? Exatamente. Agora. Oh, pô, não é para baixo, Matias. Por cima, isso. Isso, já tá. Vá, trabalha! That's it! I knew you could do it! Nossa senhora. Now, there's one last step. Do you see that platform? Throw your lever and I'll throw mine. What manner of machine is this? I told you, it's the palace's defense system. Stop wasting time. Throw your lever. Tá bem, pô. Oh, Jesus. We did it! Serve those accursed demons right! Oh, by God, they'll rue the day they ever dared attack the palace of Azard! Ei, caboiada do caralho, o que é que acho que foi fazer para aqui? Meu, Martínez. WTF, o que é que aquele gajo? Opa, temos cowboys aqui agora, é? Temos cowboys aqui, é? Hã? Indeed, the dagger of time. I began to realize why the vizier wanted it so badly. Nossa senhora, não, para gravar tá bom. Bora, dá aqui um savezinho. As memórias do homem, pá. Toma, toma.
É lá. Já estamos com 12% do jogo passado. I'll start the story from here next time. Obrigado, obrigado. Então não falta tudo, só falta 80%. Não, 80% não, 90%. E há bocado isto não correu lá assim muito bem. Portanto, agora tem que correr melhor, ok? Oh, Jesus. Oh, porra, deita para isto. Oh, não. Peraí que eu já te digo como é que elas te mordem. The palace's defenses had a twisted logic of their own. They could be circumvented by using the strategically placed switches which I soon learned to recognize. Yet it was hard to escape the feeling that I had made a terrible mistake by setting in motion such a deadly system of traps, which seemed in truth more likely to claim my life than that of an invader that was not flesh and blood. Esta merda, mano, esta porra. Não estou a gostar nada desta merda. O que vai acontecer aqui agora? Mais umas cenas para escalar. Oh, como caralho. Estes gajos e as cenas. Opa, vai, já veio aqui feito. Mesmo na barriga, seu barrigudo. Isto não está assim uma beca para o alto. Não é nada, Matheus. Só na cara. Isto, caralho, está sempre a voltar, mano. O que é isto? Mata. Isso. Porra, que isto é um sombra da alto, meu. Nossa senhora, estes jogos, pá. Aquilo é para gravar ali, não? Outra vez? Deve ser, se calhar. E agora, Martins, deixa eu ir para onde? Ok, tens ali uma vara. Portanto. Tens ali uma vara. Ora, bebe a aguinha. Que é para tu sarares as tuas feridas. Bebe mais que isso, isso não... não isso, tá bom. Obrigado. Isto aqui é uma coisa para ir, não. Temos aqui isto para gravar, ok. Vamos gravar já aqui. Bora lá. Eia, com caraças. Nossa. Done. I'll start the story from here next time. Nossa, que violência. Nossa, que violência. E pronto, pessoal, ficar por aqui, ok. Espero que tenham gostado. Deem um forte abraço e tchau, tchau!